Seja ele um bandista, um candomblessista, ou seja, aqueles que são sacerdotes, sacerdotisas da terra, é querer tirar a esperança daquele que está sofrendo injustiça. Em nenhum caso, na nossa história, alguém tira a visita religiosa de um preso. Em nenhum lugar do mundo, nem aqueles lugares onde se aceita a pena de morte, da qual a gente só defende a vida, aquele que está condenado ao crime capital é retirado a ele o direito de encontrar Deus. Mas, mais uma vez, ele tem que ser um exemplo da injustiça. Mais uma vez, ele tem que bater no peito dele para nos mostrar que até isso tentaram tirar. Tentaram tirar dele a esperança, mas eles esqueceram que vocês estão com ele. E se tiram um representante de qualquer religião que não pode abertamente falar de Deus e estar com ele rezando em qualquer uma das línguas, eles não conseguem tirar nós, o povo brasileiro, que todo dia rezamos, que todo dia oramos, que todo dia meditamos, refletimos, mandamos energias positivas para dizer: chega de mentira, nós queremos a verdade. Então, e nessa resistência dele e nossa, não tiraram a esperança. Construíram para nós a ponte para que a gente não esmoreça, a ponte para que a gente continue a lutar para que a verdade apareça. Desde a primeira vez que eu tive a oportunidade e a divina graça de Deus de estar com o presidente Lula, a primeira vez eu trouxe uma imagem que representa a justiça de Deus. Nós chamamos de Xangô. Cacaô, cabeceiro, abaixo. E nesse Xangô, a entidade que pediu para entregar, naquele tempo, era exatamente dia 1º de julho. A minha casa fazia 13 anos. E há 13 anos aquela imagem abençoava o nosso Congá. Há 13 anos ela mantinha o seu Oxé, que é um machado de dois lados, para dizer que Xangô não escolhe um lado, ele simplesmente aplica a justiça. E lá, um dos chefes da casa falou assim: leve a ele, porque ele não quer que seja liberto. Ele não quer que alguém o julgue, ele só quer que a verdade apareça. E se existe alguém que é o dono da verdade, esse alguém é a justiça de Deus. Esse alguém é Xangô. Então, quando a gente traz Xangô nessa representação, uma coincidência, se a gente pode dizer assim, em que a nossa casa fazia 13 anos, eu quero dizer que a gente continua rezando, continua pedindo axé para que a verdade apareça. Ninguém aqui quer benefício, ninguém de nós quer nada a não ser a verdade. E como disse vários mestres, entre eles Jesus, Issa, que é Jesus em árabe, ou Oxalá para algumas representações de matriz africana, a verdade, ela é sempre a nossa liberdade. E quando a verdade aparece, nenhum mal consegue aparecer. E hoje, estando com ele, olhando nos olhos dele, mais uma vez, rezando e conversando, o que eu posso dizer é esperança. Esperança que a justiça e a verdade aparecerão, de um lado. De outro, é uma vontade inabalável de que o Brasil acorde. Que o nosso brasileiro acorde e desperte para tantas mazelas que estão sendo construídas. O nosso patrimônio conquistado há tantos anos, a duras penas,
a dores dos trabalhadores, dos nossos irmãos e nossos antepassados negros, e vocês cantavam aqui para os nagôs, ou seja, para o povo iorubá, para o povo fon, que fizeram que o Brasil existisse, porque sem os negros o Brasil não existia. Sem os negros nós não estaríamos em pé aqui, sem não seríamos brasileiros. Então esse povo que construiu tanta riqueza está vendo hoje, às vezes, calado a venda do nosso patrimônio cultural, a venda do nosso patrimônio financeiro, a venda do nosso patrimônio da democracia. Então, de um lado, ele diz, vamos acordar, vamos à luta, vamos mostrar que isso não é certo. E de outro, eu vejo a certeza daquele que é o líder do amor, aquele que se preocupa de verdade com o amor. Porque me perguntaram qual era a espiritualidade do presidente. Eu falei, às vezes, nós nos preocupamos tanto com a religião, se alguém é católico, se alguém é evangélico, se alguém é muçulmano, se alguém é budista, e nos esquecemos que a verdadeira religião chama-se amor. E o amor é exercido de tantas formas. Eu posso dizer de Jesus, eu posso dizer de Maomé, eu posso dizer de Siddhartha Gautama, de Buda, e vou me sentir tão representado, porque todos eles falam de amor. E se existe alguém que ama o nosso povo, é esse homem. E ele dizia assim, eu não consigo ver o sofrimento calado. Me amarraram, mas meu pensamento não para. Eu não consigo parar de ler e descobrir as origens do conservadorismo que impede as pessoas de serem felizes. Me liberto para que a justiça seja feita, mas para que o amor possa vencer no nosso país de novo. Então, eu acho que é essa mensagem que ele traz no nosso coração. Né? E vocês acabaram de receber uma carta em que ele fala que vocês não deixaram ele sozinhos no aniversário. E ele falava isso com lágrimas nos olhos. Então, que os 74 anos de Lula sejam apenas o começo. Vida longa a ele, para que ele possa ainda nos ajudar a nos guiar para um mundo cada vez mais cheio de amor. Parabéns a vocês, sem vocês seria muito mais difícil. Que Deus, que nós chamamos de Olorum, Senhor de tudo, Senhor da sabedoria divina, possa derramar sobre cada um de vocês força, perseverança, axé, para que a gente não esmoreça e que a gente continue a nossa ligação com o sagrado. Parabéns e muita luz. Lula livre! Lula livre!